Liga, MT. Que isso, time? Tá, liga. Cidão, pera. Vamos operar ele. Opera ele. Ele tá ficando sem bala. Opera ele. Beleza! Que beleza! Conheça o novo site da Nest Store, a maior loja de skins do Brasil. Os trades agora são automáticos através de TradeBot. Você pode comprar a qualquer hora e qualquer dia e solicitar a trade que vai receber. No site tem novidades todos os dias, e você pode comprar skins liberadas para trade ou locadas e resgatar elas pelo seu inventário Nesha, no menu superior do site. Todas as skins da Nesha são muito abaixo do valor de mercado, e usando o cupom R41 você ganha desconto em cima de desconto. Lembrando que a Nesha compra e faz upgrade de skins também. E você pode parcelar as skins em até 12 vezes no cartão. Olha, vambora, né, velho? Agora minha W já tá uns 85%, né? Então foi tu mesmo. Cara, eu não entendo, sério. Você tá fudido, mano. Ai, mas escuro morto. Tudo clear. Tô ainda, Pocão. Eu fiz uma tática nova. Chama Rush base CT. Toma CT, só entrar. Primeiro passa pulando. É tua, Pocão. Passa pulando, Pocão. Aí. Tirou a mira. Que isso, aí, Pocão? Que beleza! Alguém me ajuda! O Pocão não pode tirar a mira dos caras e vocês vão aproveitar. A culpa não foi sua, Pocão. A culpa, juro mesmo, fria pouca nessa, velho. Sem arma. Toma. Banana e bomb. Tripla. Não. Opa! Relaxa, relaxa, caralho! Porra, tem que respeitar, caralho. Cara. Tem que respeitar. Mesmo o cara dando cal torta, meia, Pocão. Pega a direita. Correu o TR. Ele tem um sono. Tá parado aí ainda, tá parado aí. Tá muito zoado? Nossa, a ganhada é só 27, pô. Na cova, de qualquer maneira. Eu achei que era com um, só 52, foi mal. Lindinho, fica do bombe olhando o cat. Eu tô do lado do duto olhando duto e terra, BTT. Duto. Tá. Tô olhando o cat. Os dois. Os dois do lado do duto. Ah, os dois. Calma, eu vou ganhar, relaxa. Vai ganhar. Eu vou na costa, né? Não. Beleza. Vai pra cima, pelo amor de Deus. É isso. Ei, ligação, tomou tiro aí, ó. Tem escada vindo. Passou pra base TR. Vai vindo a base TR, gente, hein. Eu pego. Vamos cobrar. Passa branca lá. Né? Tem aí, Liminha. Tu vai morrer, Liminha. Ô, Liminha. Ô, Liminha. Tomei. Voltou. Onde faz com o Nak? Como é que estamos, Nak? Um Xuxa, aqui é meu. Pode ter voltado. Puta que pariu! Os dois bombe. Tá chegando o bombe. Pouco lá, não. Pensa, Gal, no pé. Calma, Gal. Zerado. Calma, cheguei. Agora vai, Gal. Toma então, toma esse tapa. Toma esse tapa. Tá zoado. Dentinho, prepara pra nós entrar aqui. Você vai bangar, né? Faz a smoke aí de qualquer jeito. E entra. Faz a smoke de qualquer... Não. Aí, o meu. Eu faço. Beleza. Tem mais um na liga. Cara, plantei tô dando direto. Na tá, cara, né? Dois. Tô dando na cara, né? Dois, velho? Ó, em cima do amarelo e em cima do... Tem vários ali. Você tá de palhaçadinha, né, Lindinho? Não é, você, Gal. Você tem que passar a cal, cara. Cara... Faz a smoke de qualquer jeito, tá eu trolei, né? Palhaçadinha, né, Lindinho? Não basta você ser o único da partida que não matou 10.
Aí tu eu vou matar quer... agora. Tá. Não, não, pode rushar, pô. Faz a banga, faz a banga. Apaga. Mano, tô muito cego. Ei, Bodiri. Tem que entrar, tem que entrar. Olha a assistência de flash que eu tomei. Dá pra isso aqui pra mim, alguém? Mirado novo passando você. Peguei. AW mirando rampa de baixo. Não morreu? Então come smoke. Tá cego. Up em cima ainda. Peguei. Aí o amigo me cegou demais. Relaxa. Tá, tava up em cima, Gal. Tá. Mais uma rasga ele, Apucão. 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 Entrou baixo. Olha aí, Apucão. Lamentável, garotinho. Alessandra, seriedade pura, velho. É a Apucão. Assim, o cara tá de Alp, velho. Olha. Até o meio. Quando tem. Ó, isso aqui é pra humilhar, ó. Liga, liga. Nossa, que susto. Liga, liga. Um fundo, um fundo. Liga sozinho, sozinho. É sozinho. Seu, né, BT? Se liga. Porra. É só ele, BT. Se fosse o 5, ia ser ainda melhor. Molei canudo, vou quebrar a porta da liga, Gal. Calma, não pica, pera. Não pica. Vou bangar a perfeitinha pra você, Gal. Tá. Banguei a perfeitinha. Nossa. Quer uma outra vez, não? Esqueci de avisar que tinha que virar, Gal. Pode mandar. Não, tô... relaxa. Foi mal, mano. É nóis, BT. Um ai. Céu. Um liga, viu? Tem liga? Ai, a massa. BT morreu muito rápido. Se caiu, joga caiu, fora. Caiu. Dois aí, um capa. Dois zoado. Beleza! Beleza! Que beleza! É o Itu, caramba! Vamos, é isso, vamos, é isso. Ah. Peguei o da B. Esbocou, esplitou, esplitou B, esplitou meio, esplitou meio já. Já entrou, tá? Na boca. Boa, Gal. Mais um meio. Caiu, caiu o Limas. É isso, beleza! Pô. Tô falando, cara, o pai joga, cara, o pai joga. Relaxa, mano. Relaxa. Lá. Aí ela me devolveu, aí zera. Ô, Lindinho, eu não tenho banho, não tenho nada, Lindinho. Tá. Acho que eu não vou ir, não. CMF. Beleza. Acho que eu vou fazer minha jogada covarde. Fala dele, p***! Pode clipar, BT! Pode clipar, BT! Você viu o que okay. Eu fiz? É. Ainda não. Tava por aqui. Não, encurralou. Opa. Ah, liga, liga. Esgoto, esgoto. Ai, ai, ai. Tá no esgoto, BT. Tá no esgoto, lá dentro. Ele vai vir, não vai não? Paguei. É, melhor pode. Ficar aí, tá é bom. É melhor ficar tá aí. Bom, garante tá com um ângulo aí. Bom aí dessa imagem, vai ser legal quando ele sair. Você quer fazer um upgrade na sua jogatina? Com mais FPS e menos input lag? Chama o Bravo Boost, o melhor entre os melhores.